Olha, demorou bem menos do que eu imaginava conseguir os rank 4 para todos os chefes até então. Foi realmente algo bem tranquilo de se conseguir, mas é, vamos começar o vídeo já imediatamente aqui. Pra falar a verdade, chegar até aqui não é tanto tempo quanto eu imaginava que seria, mas tudo bem de uma maneira ou de outra. A gente tem que passar por essa parte também aqui, o que é algo, sem dúvida alguma. Quantos E-Crystals eu tenho? 4.000 alguma coisa? Talvez eu melhore algum dos models seguintes sem problema. A propósito, uma coisa que esse pode ser feito aqui com o Model Ajax é que você pode fazer reversão ali no ar. Honestamente, eu não tinha... eu não sabia disso. Eu acho que dá pra você... acho que dá pra você fazer a mesma coisa com o Model LX também, tornando ele bastante útil, potencialmente. E é, isso é algo legal, sem dúvida alguma, mas... é, o jogo basicamente te força a... peraí. Qual era o propósito disso aqui mesmo? Eu acho que, tipo, tem energia aqui, o que absolutamente vale a pena conectar. E é, isso aqui simplesmente dá response sempre. Isso é realmente conveniente, porque isso dando response sempre simplesmente significa que você consegue... isso significa que você consegue tranquilamente encher itens e voltar até aqui. Se bem que esse não é exatamente o local mais acessível do mundo, então... Isto é o que é, sem dúvida alguma. Pera, eu... eu não aceitei a missão. Que legal! Fantástico! Simplesmente a melhor coisa do mundo quando isso acontece. Meu, já pensou simplesmente entrar ali e não perceber que a minha missão não estava ativa, chegar até o fim e ficar surpreso porque o chefe não aparecia? Bom, se tiver um Transerver no final, eu acho que isso meio que anula esse problema, então... honestamente, eu não sei. Eu realmente não tenho a menor ideia, mas tudo bem. Ou sim, a propósito, mencionaram nos comentários que o Model PX, quando está utilizado em Overdrive, te dá o Shadow Dash, que permite que você tem um dash invencível, o que pode realmente ser útil em algumas situações, teoricamente, mas tipo... eu sinto que isso deveria ter sido uma função permanente. Ali, mas tudo bem. Protect the Lab, Área L. Exatamente onde a gente quer ir. Área L provavelmente é a área mais odiada de todos os jogadores de Mega Man ZX. Simplesmente pela natureza dela. E, honestamente, a natureza dela, acredito que será completamente... não morra. Deixa eu voltar pra recuperar minha vida ali, porque isso é importante. Enfim, o que, que eu ia dizer mesmo? Boa pergunta! O que eu ia dizer mesmo? Ok. O jogo... não, eu vou continuar. Ah, apertando o botão errado novamente. O motivo disso aqui ser tão irritante não será demonstrado no gameplay. E ainda bem. Porque, basicamente, caso vocês estejam se perguntando, a área L é onde você realiza a... olha, essas abelhas são irritantes. É onde você realiza a missão pra conseguir o último item. Então, eu absolutamente não vou coletar o último item. Não vale a pena. 3 já é mais do que suficiente
para terminar o jogo com tranquilidade. Pera aí um instante. Eu acho que você tem subtanks limitados também quando você joga no hard mode. E eu acho que o subtank que você consegue obter no hard mode é o subtank da missão, o que seria insano, se verdade. Porque, ok, deixa a coisa mais entediante. Ah, tanto faz, tanto faz. Aqui, finalmente, dentro do pinguim, a gente chega nessa área. Finalmente, estamos aqui, a música é ótima. E é basicamente, o que há com esse lugar aqui é que você, para realizar a missão, você tem que basicamente destruir barris, se eu não me engano. Ou essas caixas, agora que eu tô pensando. Você tem que destruir caixas ou barris, o que for necessário ali, para fazer um item aleatoriamente. Você não pode se agarrar nas beiradas aqui. Absolutamente absurdo, mas... Bom, é o que é, sem dúvida alguma. Ok, deixa eu... Eu ia, tipo... ignorar completamente aquilo tudo, mas quer saber? Funcionou. Uou, ok, um ataque com dash não é suficiente para você acabar com aqueles inimigos. Honestamente, isso realmente me deixa surpreendido, mas tudo bem, eu acho que vou simplesmente utilizar o modo ZX. Oh, tem esses satélites também. Tinha completamente esquecido que isso aqui era as fases dos satélites. Se eu não me engano, esses satélites fazem você ficar com os controles ao contrário. E, eu não preciso nem dizer que ficar com os controles ao contrário ali é algo realmente ruim. Inverter ali também funciona, eu não tenho ideia. Oh, qual é? Como é que eu vou te atingir aqui? Um tiro carregado basta? Não. Exceto que com PX. Oh. Funciona, mas tipo, eu tenho que... Oh, posso simplesmente ficar constantemente atacando. Quer saber? Nós iremos fazer a coisa. A gente vai utilizar o modo PX. Simplesmente, ele foi ignorado por tempo demais. Mas agora é a hora, como vocês podem perceber. Yeah? Isso funciona aqui. Oh, sério? Esses ratos ali não foram atingidos. Oh, não! Ok, quer saber? É melhor você atacar assim do que sair spameando ataques. Quer saber? É melhor simplesmente seguir aqui por cima, eliminando tudo, mas tipo... Meu, lançar somente uma kunai individual pra frente quando você ataca no ar é longe de ser algo remotamente bom. Mas, ok. Isso aqui... absolutamente é a fase do modo PX. Não que realmente... Ok, eu acho que a parte onde o modo PX era super extra útil já se foi. Enquanto isso... Oh, quer saber? Model é um potencialmente realmente bom aqui. Eu... pulo cego! Pulo cego! Ok, então... eu não vou simplesmente fazer um pulo cego daquele jeito, não. Isso não parece remotamente inteligente pro que a gente tá fazendo. Honestamente, a melhor coisa de se usar aqui pro Model Well, honestamente, é meio que algo que se torna obsoleto quando você está utilizando outro model, mas... sei lá, vai ver... Ok. Isso não... Oh, meus ataques foram desligados. Quer saber? Aquilo foi um pulo totalmente cego, mas tudo bem. Ok, Felizmente, os ataques se religam rápido o suficiente ali, o que é bom, sem dúvida alguma. E o Buster do modo ZX é simplesmente útil demais. Ok, ali eu poderia ter utilizado o sabre, mas... não fui inteligente o suficiente. E a parte mais útil pro modo PX não é útil ali. A propósito, lembra quando eu tinha falado quando eu podia ter utilizado a touchscreen para atirar kunais?
Pois é, não é verdade? Mono PX se torna útil novamente aqui. Se bem que, pra falar a verdade, novamente, HX exerce a mesma função de uma maneira muito melhor. Tipo, quando o jogo te dá tanta flexibilidade assim, ok, exceto nessa situação que... ok. Se eu utilizar o FX aqui, ok, beleza, ele não vai dar respawn, ele não deu respawn, ótimo. Vou continuar com o FX aqui por enquanto. Realmente, eu poderia estar numa situação melhor se eu... ok, não importa, porque a gente já chegou no fim. Qual é o melhor model pro chefe aqui? Honestamente, eu não tenho certeza, mas tudo bem. Pra falar a verdade, você inicia com o modo HX para ver a fraqueza, é claro. Eu me lembro desse chefe não ser muito ruim de você fazer vitória nível 4. Ok. Atinja a cabeça dele. Isso é a lição que eu tenho, eu acho. Ok. Acho que é melhor, tipo, eu utilizar o sabre carregado, porque... oh, a propósito, você tem que ficar atrás dele pra desviar daquilo, o que é, sem dúvida alguma, coisa. A propósito, quando a iluminação ali foi de branco pra preto e de preto pra branco, parecia, tipo, um vídeo do YouTube com um bitrate ruim, o que é intrigante, definitivamente. Mas é, ok, eu vou simplesmente fazer isso. Eu tenho uma vida ainda, portanto, simplesmente... acabe comigo, por favor. Seria conveniente se tivesse um botão de se autodestruir aqui, mas... acredito que não vai ser o caso. Isso aqui vai ser simplesmente... a situação de... talvez o Model PX com Overdrive seja bom, mas... eu tenho medo do Shuriken que ele lança com seu ataque carregado. Tipo, voltar numa trajetória que atinge o ponto fraco dele. Porque isso realmente parece como algo que poderia acontecer, mas... é, ok, eu vou simplesmente... enfrentar ele com máxima covardia, porque isso parece o ideal aqui. Ok, peraí. Isso parece bom. Vermelho... ok. Vermelho significa ataque horizontal. Quando ele está ali em cima, eu acho que não é uma boa ideia tentar atacar ele. Porque eu acho que eu, invariavelmente, acabaria atingindo o ponto fraco. Portanto... oh, pra falar a verdade, seria a ocasião perfeita para eu simplesmente utilizar um sabre carregado. Então... Ok. Vamos com calma. E eu vou conseguir de boa. Qual é desse escudo? Oh, você tem que atingir o escudo diversas vezes. Quer saber? Eu vou simplesmente... atirar ele embaixo era a coisa mais inteligente que eu podia fazer, considerando o tamanho imenso da... não! Ah, eu reverti direto no ponto fraco dele. Oh, e agora eu explodo completamente. O que não é bom. Quer saber? Eu aceito uma vitória nível 3. Sem problema algum. Ok, Acho fantástico. Urg, Arg e etc. Oh, deveria ter olhado onde eu consigo W Tank e Tank novamente, mas... ah, tudo bem, paciência. Highvolt retornou a propósito. O que não me interessa muito, considerando tudo, mas eu encontrei o disquete! Sem dúvida alguma, mas... basicamente, a missão a qual eu tinha feito referência... eu não vou salvar agora. Vou simplesmente... a missão a qual eu tinha feito referência é uma missão que você fica fazendo vai e vem naquela área, destruindo coisas até aleatoriamente conseguir o item que você precisa. E eu acho que você precisa repetir aquela missão umas 3 vezes diferentes, o que não é legal. Enfim, área K. Onde é que é ela mesmo? Deixa eu ver.
Boa pergunta. Tipo, não é perto da área B? Tipo, a partir da área B3? Agora eu não tenho mais certeza sobre isso mais. E yeah, faz todo sentido de ser a partir da área B3, considerando tipo lava e etc, mas minha certeza meio que se foi. Só me lembro de ter ido diversas vezes pra lá e meio que mudei de ideia, etc. Bom, a propósito, yeah, seria legal, tipo, demonstrar o que modo que pode fazer. Ok, é, vê como o tiro carregado retorna ali, e é isso, provavelmente tem uma chance de causar problemas, mas... É um tiro carregado bom, o problema é que consome barra. Mas é, o tiro carregado completo... Honestamente, o modo PX tem... Oh! Eu tinha esquecido completamente... que tinha um tiro carregado de escudo. Que eu não tenho certeza como opera, mas absolutamente é um tiro carregado de escudo que me deixa pelo menos um pouco intrigado aqui. Ok, interessante. Definitivamente teria aqui. A área K é aqui no final desse lugar. Não é? Não. Tipo, obviamente, isso aqui é uma região vulcânica. Então... Meu, como é que eu consegui me esquecer, considerando que eu cheguei, tipo, umas 3 vezes na área K por acidente, só que é a área B4. Então é claro que não leva a gente pra lá. Ok, talvez a partir de uma das portas no início da fase, tipo... Aqui. Isso aqui é... área B3. Ok, ok. Yeah. Eu acho que tinha um... Oh. Tava tentando abrir um lugar que já estava aberto. Realmente tremendo e inteligente a partir da minha parte. Oh, sim! Eu tinha esquecido completamente. É, área... área Shield Penguin. Eu compreendo. E poderia ter ignorado tudo. Oh, pera aí um momento. Você consegue uma vida... Eu não ativei a missão. Peraí, isso leva a gente pra área F. F pra mim é o que eu tenho a dizer neste momento. Eu vou ter que pesquisar. Área C3. Eu tinha que ir para a área C3, que é acessível a partir da área C1. Eu simplesmente... Peraí. Isso aqui leva a gente para a C3? Não. Ok. Seguindo em frente. Será que é a partir daqui? Eu acho que é a partir daqui. Você faz esse carro funcionar, sair daqui. Então você consegue acessar isso aqui. E deixa eu ver. Você consegue acessar absolutamente nada, então... E yeah, eu tô enganado, mas você acessa a área C3 a partir de alguma porta aqui na área C1. Tipo, essa área finalmente decidiu ser uma área útil aqui depois de tanto tempo. Quer dizer, se você estiver fazendo missões... Oh, aqui! Duh! O que eu tava pensando... Boa pergunta! Eu acho que eu nunca cheguei a entrar aqui. Ok. Eu lembro de ter visto um transserver aqui no mapa. Ok, desse tipo. Vamos salvar o jogo novamente aqui. Yeah. E agora vamos aceitar a missão. Não, pra falar a verdade, eu já tinha ido pra cá, mas enfim. Nova missão, a gente vai pra área K. E como eu tinha dito, área K vai ser definitivamente uma complicação aqui. Porque é aqui onde tem o terceiro subtank, e o terceiro subtank é problema de ser obtido. E você só tem uma chance por vez de obter
o item, o que naturalmente é um problema. Tipo, simplesmente se você morrer, já era. Você tem que retornar de alguma maneira. E tipo, isso é uma área grande. Oh, a propósito, se você ficar muito tempo aqui na lava, você leva dano. Porque, bom, isso não é lava, isso é lama aquecida ou sei lá o quê. Pode ser que seja poços... Pera aí. Ok, por alguns momentos eu pensei que aquilo fosse um item realmente útil. Não é. Seria hilário se tivesse espinhos ali em cima e eu acabasse morrendo. Absoluta comédia, mas... Yeah, isso aqui é uma fase que tem exploração possível. E, yeah, ok, vamos ver como é que isso aqui vai ser. Oh, o jogo simplesmente me pediu aqui. Porque tem uma cutscene que faz essa areia ou coisa parecida abaixar. Oh, a gente já está no subchefe? Ok. Yeah, é subchefe. Yeah, sem dúvida alguma, é um subchefe aqui. Pois é, com o modo HX, você pode simplesmente Exodia obliterar a maioria dos chefes desse jogo. E subchefes, etc. Não, eu preciso falar contigo. Honestamente, eu não tenho certeza, mas eu absolutamente não vou para a lava ali. E eu tenho que, tipo, identificar o local correto que eu tenho que seguir aqui. Isso é algo importante. É aqui pra cima que eu tenho que ir primeiro. Isso é algo que eu não sei, no entanto. Pra falar a verdade, eu acho que dá pra você simplesmente retornar pra ter chances de tentar o something novamente, mas eu não sei. Eu não sei, vamos seguir em frente. Eu não sei qual é o modo ideal. Aqui. A propósito, isso aqui é uma referência à fase do... Oh, meu Deus. Referência à fase do Stag... Flame Stag. Yeah, isso aqui é uma fase onde morte instantânea... está no lugar inteiro e, honestamente, não sei se o modo HX é o ideal para o que a gente está fazendo aqui. Só dizendo, quer saber? Se eu... Por quê? E eu repito, por quê? Ainda bem que eles colocaram um save relativamente rápido ali, mas... é tão fácil você ser atingido e voltar ali. Isso é uma lava extremamente agressiva. Eu acho que isso é assim dessa maneira, porque, tipo, eles sabem que o modo HX é o que é, então é por isso que você... Qual é? Tipo, eu não imaginei que tudo iria funcionar assim. Oh, meu Deus, olha aquele negócio de dados que eles te dão, que absolutamente pode te mega confundir de maneiras insanas. Sai do caminho. Ok, eu não segui pelo caminho com os espinhos, bom. Tô nem aí. Não poderia estar mais aí. Por causa, eu peguei uma vida numa área com uma coisa, então ainda tenho mais uma vida. Uau, isso... Geralmente é assim que esse lugar funciona. Eu poderia voltar ali pra esquerda. Oh. De repente, eu estou cheio de preocupação aqui. Esse é o lugar, não é? Você ativa isso aqui. Ok, controlar o fluxo de lava. Mudar para devagar. Ok. Isso é uma parte da equação necessária para conseguir o meu objetivo. Ok. Foi ruim que eu morri várias vezes ali, mas tudo bem. Olha qual é. Yeah. Olha, jogo, me dê um pouquinho de recuperação de vida. Seria tão 10, mas o jogo não está me dando. Quer saber? Por que eu não estou utilizando o modo ZX? Boa pergunta. Eu tô simplesmente voltando aqui.
Pelo menos eu vou saber pra onde eu estou indo. Ok, tem um inimigo ali em cima. E subir ali é um risco. Ei, tem um bondinho aqui. Ok, quer saber? Esse bondinho parece interessante. Deixa eu subir aqui primeiro, porque evidentemente isso é algo importante. Não sei se dá pra congelar esse negócio com o... Model Elf. Oh, isso é coisa pra alguma missão, na verdade. Parece, porque tem aquela barreira e etc. Ok. E eu posso entrar no bondinho. E isso leva a gente pra cá. Ok. Então a gente cai automaticamente. Tudo bem, eu compreendo. E agora a gente vai chegar em mais uma parte que vai ter fluxo de lava, onde eu vou precisar correr feito um lunático. Não sei se utilizar o modo HX vai ser o que eu preciso. Talvez o modo ZX seja necessário, mas eu vou me calar. Ok! Hora de correr. Hora de correr. Hora de correr feito um absoluto lunático. Modo ZX é o ideal. Talvez você tenha aqui para a esquerda. Isso é algo que eu não havia considerado. Talvez... é aqui. Eu preciso do Model FX. Uau! E yeah, vocês estão vendo isso? Oh! Que legal! Estamos de volta nessa situação. O fluxo de lava continua... Eu não tô nem aí. Não tô nem aí se continua, não continua. Eu vou simplesmente correr feito um lunático. Aham! E lembra o que eu tinha dito sobre isso aqui ser absurdamente difícil? É porque é! E eu vou terminar a fase primeiro e depois eu vou obter o item. Isso acredito que vai dar uma facilitada. Eu espero que isso dê uma facilitada. Se isso não der uma facilitada, eu vou ficar triste. Mas, ok, quer saber? Isso definitivamente vai mais rápido aqui agora que eu estou utilizando um modo mais ideal para a situação. Mas, tipo... e aquela subida? Como raios eu vou lidar com ela? Eu não sei. Porque, tipo, yeah, aquilo fez eu perder um monte de vidas. E aquele lugar é definitivamente perigoso. E, honestamente, eu meio que pensei... oh, ok, é uma boa ideia utilizar o... Model ali, mas... será que é? Será que é realmente uma boa ideia? Eu não tenho certeza. Ok, se posicione bem. Então lance dois tiros. Peraí. Ok. Somente quando ele descer. Então... isso não está funcionando? Ok, agora funcionou. Yeah. Sempre tem a chance de você acabar errando ali. Sem dúvida alguma. Yeah, eu não vou desacelerar o fluxo de lava aqui. Lembre-se, isso não é o que eu estou planejando aqui no momento. Yeah, da última vez que eu tive que obter esse item, que eu acho que durou uma hora, talvez mais, mas eu não tenho certeza. A propósito, talvez voltar ali para a esquerda seja uma boa ideia. Eu não realmente pensei muito nisso, mas pode ser que isso seja o que eu deveria ter feito para tornar aquilo possível. Eu repito, eu não sei. E agora tem essa área aqui também, que também tem um fluxo de lava, mas... e a propósito, eu acho que acabou. Porque... oh, não acabou! Absolutamente não acabou. Por que tem... quer saber? Não
tô nem aí sobre o que tem, sobre o que não tem. Lave, você tá de sacanagem comigo? Oh, sim! Sim está! E a propósito, se eu voltar aqui, o jogo não deixa. O jogo não deixa eu tentar voltar, porque, tipo, está tudo com lava ali, etc. Ah, yeah, temos 3 vidas. E, se eu não me engano, isso aqui é um Sudoroid que tem fraqueza nos braços. E considerando o formato dele, yeah, como não fazer um monte de dano contra ele? Não sei. Yeah, acabei de atingir os braços. Ok. Oh, sim, é o cara do Are You, How Are You? Yeah, atacar ele quando tá fazendo aquilo é algo que é bom. Tipo, ele é rápido pra caramba, mas... Yeah, ok. Quando ele tá fazendo isso... mas você tem que ser realmente preciso. Yeah, legal você ver aqui o jeito que ele ataque. Ele ataca, sem dúvida alguma. Muito legal. Extremamente POG. No entanto... No entanto, e eu repito, no entanto, Exodia obliterar. Oh, pra falar a verdade, yeah, isso não funciona tão bem aqui. Ok, deixa eu simplesmente te obliterar do jeito normal com o modo... com Overdrive aqui. Yeah! Oh, isso foi até uma vitória nível 2. Ok, meio que incrível isso aqui. Mas... Ok. Nós derrotamos os 4 primeiros Sudoroids. E isso é importante. Fistrio retorna, mas... eu não tô nem aí para isso. Yeah, eu tô com o Subtank na cabeça. E ele é a coisa mais importante aqui. Ok? Missão cumprida! E agora, yeah, mensagem, vai ser uns fragmentos do Live Metal, retorne para a base. Yeah, deixa eu salvar o jogo aqui, é claro. E, yeah, realmente não tem nenhum atalho conveniente para você voltar aqui. Mas tudo bem, vamos retornar para a base aqui neste momento, porque tem algo importante para se coletar na base. Tem algo importantíssimo de se coletar na base. No laboratório, vamos falar repetidas vezes... vamos falar repetidas vezes com o Flev. Ok. Yeah, vamos falar de novo. Novamente. E agora nós temos Quick Charge. Que você ativa aqui, o que é bizarro, mas... Yeah, agora, spam de tiros carregados é extremamente possível. Yeah, reparar o Life Metal, deixa eu ver aqui. Meu, olha só o custo de Life Metal, de Crystals que existe. Tipo... Eu não vou me preocupar. Eu acho que tem um motivo para eu não gastar muito aqui, mas eu não tenho completa certeza. Mas é, ok. Yeah, yeah, algo escrito sobre Live Metals, você escolhido, etc. E agora a Ciel disse que escolhido vai para o Live Metal, etc. etc. Ela construiu os Live Metals para lutar contra o Model V. É isso. Ok. Vamos lá, etc, etc. Vai lutar contra Prometheus e Pandora. E eles estão escavando para chegar no núcleo do Model W. Ok. Eu acho que eu preciso aceitar uma missão para seguir em frente com o jogo, mas... vamos ver. O lugar mais conveniente... Peraí,
caminho mais conveniente pra eu voltar pra área K é... Meu, a partir do teleporte pra área C2. As coisas que esse jogo... Pera aí um momento. Você parece uma médica. Ok. Pensei que ela fosse me dar itens, mas isso definitivamente não é o caso. Quer saber? Eu acho que eu tenho que primeiro comprar um item pra isso realmente se tornar possível, mas... É hora de eu basicamente fazer a mesma coisa que eu fiz ali. Mas primeiro, salvar o jogo. Mas primeiro, deixa eu confirmar uma coisa aqui. Tipo, é necessário eu desligar a lava ali primeiro. Deixa eu simplesmente ir pra esquerda aqui, porque eu me lembro... Oh, ok, tem simplesmente aquilo ali, dá pra eu voltar? Dá pra eu voltar. Ok, isso é bom. Isso é bom. Eu tava certo sobre ter alguma coisa ali na esquerda. Evidentemente não era nada importante. Ok, vamos lá. Model 8X. Está... Eu sabia que isso ia acontecer de alguma maneira. Legal onde o jogo salvou o meu checkpoint ali. Eu tô tão feliz com isso. Isso é um sub-tank divertido de se coletar. Quer saber? Eu acho que é melhor simplesmente utilizar o Model ZX pra cá, apesar de tudo. O que parece completamente errado, mas... Ok, vamos lá, vamos lá. Errado ou não? Droga! Ah, tô dizendo! Isso é feito para o modo HX, apesar de tudo. Ok. Não, eu consigo. Eu consigo. Eu simplesmente tenho que fazer isso. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Ok, ok. Isso é um sucesso. Acredito que isso é um sucesso. Ok, só... Eu tenho que correr ainda. Pera aí, o que é isso? Oh! Ué! Pera aí, aquilo foi o... eu não sei o que tá acontecendo. Ok? Eu não sei mais o que está acontecendo. Acho que não tem mais lava. Onde eu estou? Mais importante, por que eu estou? Eu posso retornar aqui se eu quiser. Ok, é bom que eu possa retornar, não... Ok, lava acontece por aqui, então... Tudo bem, eu vou simplesmente seguir em frente aqui. Eu não me lembro de nenhuma parte depois daquilo. Honestamente, por quê? Porque eu estou nessa situação. Eu não sei. Pera aí, eu tô no che... Cadê o sub-tank? Cadê o sub-tank?
Ok, isso é muito, muito pior do que realmente parece. Tem uma porta aqui. Ai, vocês pensam, oh, ok, você conseguiu. Não, eu não consegui coisa nenhuma. Meu, isso aqui é irritante, na verdade. Quer saber? Eu tenho uma vida ainda. Isso é algo tremendo. Eu tava pensando em utilizar o Model F aqui, mas... F pro Model F aqui. Não, tenho mais vidas depois daquilo. Ok, botão. Apertar, botão. Eu apertei o botão. A porta na área K1 foi aberta. Aí você se pergunta, mas hein? Área K1? Pois é, área K1. Será que isso permanece válido mesmo depois de você sofrer um game over? Eu não tenho a mais remota ideia. E, francamente, eu prefiro nem saber, mas... Ok, a gente chega na área do chefe. Eu não vou... Eu não vou salvar. Eu não vou salvar porque eu acho que se eu salvar, todos os meus esforços serão desfeitos. Por motivos que eu não adequadamente percebo, mas é, vocês... Vira ali, contém alguns lugares que estão cheios de entulho agora. Pois é, isso é o motivo de eu ter ido por todo este processo abominável aqui. Honestamente, subtanks acho que são as coisas mais importantes de se ter aqui nessa situação inteira. E aqui não tem absolutamente nada. Área K4. Ah, cérebro não funcionando. A gente tem que somente retornar. A gente tem que retornar. A gente permanece retornando aos pouquinhos. A propósito, é importante chegar no chefe e voltar. Caso contrário, isso aqui estaria bloqueado, porque é claro que sim. Pera aí. Eu tava pensando em algumas coisas, mas... Eu não sei se eu deveria... Ah, quer saber? Isso pode ser estúpido. Eu fazer isso aqui sem salvar, mas... Eu não sei. Eu simplesmente não sei. Eu acredito que carregar o seu save vai fazer você perder o progresso. Então é por isso que eu não estou tentando. Aí vocês dizem... Sim, você poderia utilizar o save assist. Sim, eu poderia. Eu poderia. Mas... eu tenho que passar por aqui novamente. Pode ser que isso seja menos mal se o fluxo de lava realmente devagar também se aplique pra cá, mas eu duvido muito disso. Mas é, nós temos uma segunda erupção aqui, porque é claro que sim, mas depois de repetidas tentativas, eu acredito que eu sei passar por aqui. Com menos pânico e etc. E sou capaz de sobreviver a isso consistentemente. O que é algo... É uma habilidade extremamente valiosa. Como vocês podem imaginar. Então... olha só, eu consegui fazer aquilo de primeira. Progresso. Ok, agora eu só preciso não morrer no retorno dessa área. Essa área aqui tem inimigos realmente irritantes colocados aqui. O que é algo sem dúvida alguma. Qual é? Quer saber? Aquilo valeu! Meu, é impressão minha eu atingir aquele inimigo 3 vezes ali? Porque, se eu conseguir atingir ele 3 vezes ali, isso foi... surpreendente. Mas, ok. Mais uma vez, ok, eu vou utilizar um restinho do subtank aqui. Eu não preciso, mas eu vou. Caso seja atingido, nunca se sabe. E aqui é a porta que se abriu. E aqui dentro nós temos que utilizar o modo LX para passar por um lugar cheio de espinhos.
então obter o subtank. Acredito que... Ok. Tava com medo de utilizar o dash ali, mas tudo bem. Tudo deu certo. Agora é só questão de retornar até um save. Honestamente, eu não sei se vale a pena ou não. Não, eu vou simplesmente voltar para a esquerda. Porque... Yeah, eu não consigo um teleporte no final disso, mas... sobreviver é uma parte importantíssima disso tudo. E eu sei, eu tenho uma outra vida também, etc. Realmente legal que eu tenho. Mas... Olha, eu quero minimizar riscos. Eu quero, tipo, me dar uma margem. Pelo menos uma margem de andar na parede de espinhos em algum momento. O que eu não tenho a menor ideia se vai ser relevante aqui ou não. Mas tem um caminho aqui no alto. Ok. Isso é uma oportunidade para simplesmente pular uma porção da fase. E esse tipo de oportunidade tem altíssimo valor. Ok? Que a gente tem aqui? Absolutamente nada? Ok, tudo bem. Eu aceito o absolutamente nada que você me deu ali, jogo. E agora estamos salvos e seguros com todos os itens que eu queria ter.